Olá, pessoal! Vocês já repararam a quantidade de desenhos animados que tem cães? Pro vídeo de hoje, eu fiz uma seleção dos meus 20 personagens preferidos. E além de mostrá-los para vocês, eu vou dizer em quais raças eles foram inspirados. O primeiro cãozinho da minha listinha é com certeza o mais famoso de todos, que é o Snoopy, amigo do Charlie Brown e sua turma. Se você ainda não sabe, o Snoopy é inspirado em um beagle. E assim como ele, o Odd do Garfield também é. Em ambos os personagens, a mente malucona dos beagles é muito bem representada. A Disney também adora colocar cães em suas histórias. O cão mais famoso de todos da Disney, com certeza, é o Pluto, que é inspirado em um Bloodhound. Assim como ele, o Pateta também é. Eu só não sei porque que o Pateta fala e o Pluto não. Ainda no universo Disney, a gente tem um casal de cães muito famoso, que é a Dama e o Vagabundo. Ela é inspirada em um Cocker Spaniel e tem algumas pessoas que falam também que é um Cavalier. E ele inspirado em um vira-lata. No Toy Story, também da Disney, a gente tem o Slinky, que é inspirado em um Dachshund. E ainda nessa onda de Dachshunds, a gente tem o Costelinha do Doug Funny. E também dois cães de um desenho bem antigão, que é o Bibo Pai e o Bob Filho. Na Turma da Mônica, a gente tem mais três cães super famosos. O primeiro deles é o Bidu, inspirado em um Schnauzer. O Floquinho, inspirado em um Lhasa Apso. E o Monicão, que é inspirado em um King Charles Spaniel. É claro que nessa lista não poderia faltar o Scooby-Doo, que é inspirado em um dog alemão. E assim como ele, o Astro dos Jetsons também é um dog alemão. O cão com certeza mais sarrista de todos os desenhos animados é o Muttley, amigo do Dick Vigarista. E ele é inspirado em um vira-lata. Se você tem mais ou menos a minha idade, com certeza você assistia Os Anjinhos, e lá tinha o Spike, um cão super esperto que vivia defendendo as crianças. Ele é inspirado em um Siberian Tiger Hound. Em As Aventuras do Tintim tem um Milu, que é inspirado em um Fox Terrier. E pra finalizar essa lista, no desenho Tom e Jerry, a gente tem mais um Spike, que é inspirado em um Bulldog. Essa foi a minha lista, e se por um acaso você lembrou de algum outro cachorro de desenho animado que eu esqueci de falar, coloca aqui nos comentários pra mim. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar seu like, compartilhar com seus amigos, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para ser avisado sempre que sair um vídeo novo. Um beijo e até o próximo vídeo!